existe uma ilha que praticamente ninguém pode visitar. Ela se chama Ilha Sentinela do Norte. Localizada no Oceano Índico, ela é habitada por um povo que vive isolado há milhares de anos. Os moradores rejeitam qualquer contato com o mundo exterior e já atacaram quem tentou se aproximar. Para proteger essa comunidade e evitar doenças, o governo da Índia proibiu a aproximação da ilha. Até hoje, muito pouco se sabe sobre como vivem seus habitantes. É um dos lugares mais misteriosos. É um lugar extremamente protegido do planeta. Você teria coragem de chegar perto dessa ilha? Deixe sua opinião nos comentários e me siga para descobrir mais mistérios reais pelo mundo.